A fogueira mais disputada do Brasil aí, ó. A fogueira do São João de Araruna. Viu? É fila, hein? É, fila com força. Chegando mais jeito aí, ó. E a galera tá dando foto aqui, ó. Viu? Vamos, caixinha de preto, hein? E a galera do curso chegando. E todo mundo, não pode tocar. Então me espera pra tirar foto aqui. Viu? Familiar São João da Paraíba. São João da Sé. Todo o clima atento à hospitalidade de todo o trabalho de todos os agentes de segurança. Vem chegando mais aí pra tirar foto aqui, ó. Show? Então foto, hein? Então foto chegando gente mais ainda. Show? Pra festejar o último dia de São João aqui em Araruna. Não deu tanta gente como o ano passado, mas tem gente que foi. A minha terra é cheia de grandes valores, tem na beleza as cores branca e azul anil. E pelas letras Sudeste sempre a primeira, majestosa e altaneira no cantinho do Brasil. Olha aí, galera. Depois de mais de uma hora que eu botei aqui, ó. Ainda estão tira de foto aqui, ó. Wagner Viana é a segunda atração. Vamos apresentar agora. Depois de fez uma pregação.